Vocês, eu vou colocar vocês em uma situação e vocês me falarão o que vocês fariam ou não fariam. Presta atenção. Vocês se relacionariam Não. com alguém que namora? 10 segundos para inserção. Tipo assim, a pessoa te dá a bola, te Depende, amigo. Se for sua mãe, não vê de preparação aí nenhuma. a gente se rala, né, Cadê você, mano? Cadê o Ju da noite? amigo? Ô, pai, gosto do nome, gosto do nome. Ó, cara, tem um chacal, Tô brincando, mano. Tô brincando. Tô cara. Ó, fazendo. cadê limpa, cadê limpa, cadê limpa, Eu tô no topo, porra.